Parece um tiçanho. Tá junto com o chão. Ladrilho de cerâmica. Fragmento de telha, canal. Aqui tem tudo aqui. Mas foi saqueado isso aqui, tá? Aí desce. Aí pode publicar, isso aí pode publicar. A gente não. Não pode tirar do lugar, não. Não, não se pode remover nada desse tipo. Tuapira, Rica Siribu e Capela. Onde a gente tá aqui, o David tá em cima da pedra ali, ó. O David, aqui. Aí o David tá em cima da pedra. A gente acredita que esse terreno foi remexido na David. Alguém, algum maluco veio aqui, escavou, pra ver se achava ouro. Capela da Soledade aqui, João, ó. Cima ali. Aqui, ó. Essa pedra aqui, a gente percebe que tem um trabalho de cantaria aqui muito interessante, ó. Granito lavrado. Resiste casamento que eu encontrei na igreja de Itaboraí de 1688. Tá bem, entendi. Ó. Aqui é um mapa, né? Rica Siribu. Segura aí, não sei se eu fiz na íntegra. E eu lá na mesa. Tá filmando não? A Basílio. Nascida 23 de maio de 1688, casamento de Manuel Homem Quintanilha, filho legítimo de Baltazar de Paiva Quintanilha, natural da Vila do Norte, na ilha de São Miguel. Com Catarina Duque, natural dessa cidade, filha legítima de Henrique Duque Estrada e Teodosa da Rosa. 19 de maio de 1688, na Capela da Soledade, onde a gente está. Outro registro de casamento, olha, 1714. Capitão João Batista, página 22A, Paulo da Mata Duque Estrada, viúva de Pedro Freire Ribeiro. Ih,